Chuchuzettes, a coleção que eu vou mostrar pra vocês hoje, ela é pequenininha, só tem 3 pops, mas é bem especial e já tem Chuchuzette querendo comer o meu fígado, porque já tá pedindo já um tempão pra eu mostrar essa coleção aqui no canal, que é a coleção de Funko Pop de Teen Wolf. Sim, Chuchuzette, eu assisto Teen Wolf, eu adoro, já falei aqui no canal em outros vídeos, adoro séries de lobisomem, de vampiro, tá? E assisto Teen Wolf, gosto bastante também. Claro que eu não podia deixar de ter os pops da série, ainda mais que é uma coleção bem pequenininha, só tem 3 pops, tá? A Funko só fez 3 pops dessa coleção. E antes de eu começar a mostrar esses pops de Teen Wolf pra vocês, Chuchuzette, vamos fazer aquele dever de casa que é obrigatório que todo Chuchuzette de carteirinha deve fazer. Se inscrever no canal, se não for inscrito, clicar aí no botãozinho para deixar aquele like bacana e clica também no sininho de notificação se você ainda não ativou, porque assim, sempre que tiver vídeo novo aqui no canal, você vai ser notificado. Eu vou começar mostrando para vocês o meu pop favorito dessa coleção, tá? Não só o pop, como o personagem da série também favorito, é o que eu mais gosto, que é esse daqui, o Stiles Stilinski. O ator que faz esse personagem aqui do Stiles na série é nada mais nada menos do que Dylan O'Brien. Se você não conhece, eu vou colocar a foto aí na tela pra vocês verem. Eu, pessoalmente, adoro o ator, acho um excelente ator, tá? Agora, ele no papel de Stiles Stilinski, eu vou dizer uma coisa, quem assiste a série aí, eu tenho certeza que vai concordar comigo, ele é o ponto alto da série, porque ele é muito, muito engraçado, Chuchuzettes. Olha, eu me divirto com Stiles, eu rio o tempo inteiro com ele, ele dá vida à série. Então é, sem dúvida, o meu personagem favorito da série. Essa aqui é a frente da caixa, tá? O número dele é o 486... lateral da caixa e verso da caixa. Aqui vocês podem ver, atrás da caixa, os pops da coleção, tá? Que são apenas 3 pops regulares. E agora vamos tirar esse Stiles lindo, maravilhoso, da caixa, tá? Porque ele é uma graça, Chuchuzette, muito bonitinho. Achei o pop muito fofo, muito bem feito. Ele está com uma mochilinha atrás, porque pra quem não sabe, aí não assiste a série, eles são estudantes. A maior parte da série passa no colégio, tá? Então tá muito bonitinho ele com a roupinha dele aqui, com a mochilinha que ele sempre usa pra ir pra escola. Achei muito fofo, muito bem feitinho. Já é um pop que tá caprichado, é um pop mais recente, tá? Então ele tá super bem feito. E esse daqui é, sem dúvida, tanto o meu personagem favorito da série como o meu pop favorito, porque eu sou apaixonada pelo Stiles. Ele é a vida da série. Até a Carolina, minha filha, assistiu essa série comigo e também concorda. Ela também é apaixonada pelo Stiles, porque ele realmente é um personagem assim que faz toda a diferença na série. Agora o pop do Scott McCall, que é, na realidade, o personagem principal da série, tá? É ele, também o ator é ótimo, vou colocar aí a foto dele pra vocês verem. Também interpreta muito bem o papel dele, tá? Gosto muito do Scott também. O Scott também é show. E esse pop daqui é o 484, tá? Aqui é o número na caixinha. E esse aqui é o pop do Scott normal, sem estar transformado, tá, Chuchuzettes? Porque sim, ele é um lobisomem. E eu não estou dando spoiler, porque não tem como eu não falar que ele é o lobisomem. Vocês vão entender já já quando eu mostrar o próximo pop, tá? O Scott também tá com a roupinha dele ali, normal, de ir pra escola. Tá muito bonitinho também. A lateral da caixa, olha, o Scott aqui na lateral, bem bonitinho. E atrás a mesma coisa. Agora vamos tirar o Scott McCall da caixa. Também tá muito bonitinho, que gracinha, olha. O topetezinho, né, que quem assiste a série aí vai entender que é o topetezinho do Scott. Tá muito bonitinho esse pop, muito bem feitinho, tá? Adorei e achei que tá bem parecido com o personagem também da série, tá? We'll be right back.
esse aqui é o terceiro e último pop dessa coleção de Teen Wolf, que é o Scott McCall como lobisomem, transformado em lobisomem. Então vocês perceberam que não tinha como eu não falar que ele era um lobisomem, porque eu ia ter que mostrar esse pop aqui com ele transformado em lobisomem, eu ia ter que falar de qualquer forma que ele é um lobisomem. Então, me perdoem quem não assiste a série, não é spoiler, tá, Chuchuzete? Então, esse aqui é o pop do Scott transformado em lobisomem. O número dele é o 485, tá? Olha aqui a lateral, dá pra ver melhor ele transformado. Não é um lobisomem muito feio, muito horroroso. Algumas pessoas vão dizer, nossa, que lobisomem fajuto. É o estilo, tá, Chuchuzete? É o estilo. Ele é um lobisomem jovem, tá? Vamos levar por esse lado aí, tá bom? Agora vamos abrir pra ver esse Scott McCall aqui como lobisomem fora da caixa. Eu gostei bastante, embora essa coleção seja pequenininha, eu achei que ela tá muito legal. Lógico, adoraria que eles fizessem também os outros personagens. A Lígia, por exemplo, né? Tinha que ter o pop da Lígia, né? Mas quem sabe eles ainda façam. Achei muito legal esse pop do Scott aqui, transformado como lobisomem. Olha só, Chuchuzete, tá muito bem feitinho. Quem assiste a série aí vai entender o que eu vou falar agora. Está a cara mesmo do Scott transformado em lobisomem. Tá muito, muito parecido, tá? Muito legal, eu adorei. Coleção de Funko Pop de Teen Wolf, Chuchuzete. É pequenininha? É. Mas pra quem gosta da série como eu, já vai ficar bem feliz e satisfeito de ter esses três pops aqui, né? Principalmente dos dois personagens principais da série, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam, deixa aí nos comentários dizendo pra mim se você assiste Teen Wolf, se você gosta da série e se você gostou dos pops também, tá bom? Uma beijoca bem grande, bem especial pra vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!